Boa tarde a todos e a todas. Declaro aberta a 8ª sessão extraordinária do Conselho Superior do Ministério Público. Cumprimento os eminentes conselheiros, o eminente corregedor-geral, nossa primeira sessão Presencial. presencial do Conselho. A doutora Flávia Ferri está conosco aqui presente, todos os conselheiros. Cumprimento também a doutora Edileque, que já se encontra presente aqui, a todos que estão presentes e a todos que nos assistem. Dando início à sessão, comunico a ausência temporária da conselheira Vera Regina de Almeida, por motivo justificado. Submeto às atas das sessões, da 6ª sessão extraordinária, da 7ª sessão ordinária e da 7ª sessão extraordinária, realizadas respectivamente nos dias 26 de junho, 7 e 15 de julho de 2022, e indago se estão todos de acordo com seus termos. De acordo. De acordo. Todos de De acordo. acordo. Não havendo, então, objeção, declaro aprovadas as atas, com a abstenção daqueles que não se encontravam presentes. Hoje temos na pauta concurso de remoção para procurador de justiça, concurso de remoção para promotor de justiça, afastamento de membro do Ministério Público, processo em julgamento para relatar e assuntos tais. Primeiro item da pauta: concurso de remoção para procurador de justiça com validade a contar de 1º de setembro de 2022. Item 1.1, 17ª Procuradoria de Justiça da Região Especial de Procuradores de Justiça, em vaga decorrente da remoção da Procuradora de Justiça Maria da Glória Guarino de Oliveira Lucas, critério de merecimento. Por não ter havido inscrição de qualquer interessado, proclamo a ocorrência de claro definitivo a ser preenchido por promoção. Item 1.2. Segunda Procuradoria de Justiça da Região Especial de Procuradores de Justiça, em vaga decorrente da remoção da Procuradora de Justiça Mônica Soares Santos Correia, critério de antiguidade. Igualmente, por não ter havido inscrição de qualquer interessado, proclamo a ocorrência de claro definitivo a ser preenchido por promoção. Item 2. Concurso de remoção para promotor de justiça com validade a contar de 1º de setembro de 2022. 2.1. Primeira Promotoria de Justiça de Investigação Penal Territorial do Núcleo São Gonçalo, em vaga decorrente da remoção do promotor de justiça Cláudio Cardoso da Conceição, critério de merecimento. Diante da desistência tempestiva do primeiro concorrente, os candidatos são os doutores Clarice Lagoeira de Magalhães Lourenço, Carlos Gustavo Coelho de Andrade e Patrícia Silva Rego. Todos de acordo com a lista? De De acordo. Declaro removida a doutora Clarice Lagoeiro de Magalhães Lourenço. Parabéns, doutora Clarice. Alô? Item 2.2. Quinta Promotoria de Justiça de Execução Penal da Capital, em vaga decorrente da remoção do promotor de justiça Eduardo Rodrigues Campos, critério de antiguidade. A candidata mais antiga é a doutora Marisa Elma Sterfeld. Todos de acordo? O corregedor quer fazer uma fala aqui. Só para esclarecer aos ilustres conselheiros que a pendência de processo aqui, além de estar justificada, ela se refere a relatório posterior àquele que é a referência quando da data da inscrição. Então, não vejo nenhum óbice também, não. Além do que a promoção é por antiguidade. Todos de acordo, então? De acordo. Declaro removida a doutora Marisa Elma Sterfeld. Parabéns, doutora Marisa. Eu não sei se pronuncia corretamente. 2.3. Segunda Promotoria de Justiça, junto à Primeira Vara Criminal de São João de Meriti, em vaga decorrente da remoção do promotor de justiça Carlos Eugênio Greco Laureano, critério de merecimento. Em relação à lista, eu preciso apenas falar aos senhores que o doutor Pedro Eularino Teixeira Simão, que compõe o terceiro lugar da lista, se afastou pelo período de 2 anos com a questão do impedimento de concorrer só em órgão que tenha correlação com a sua área de estudo, e me parece que está preenchido o requisito. Tudo bem? Então, vou anunciar a lista composta, portanto, pelos doutores Diego Boy de Peçanha Costa,
Denise Pierre Peçanha Pita e Pedro Eularino Teixeira Simão. Todos de acordo com a lista? De acordo. De acordo. Declaro removido o doutor Diego Boyd Peçanha Costa, a quem parabenizo pela remoção, doutor Diego. 2.4, promotoria de justiça junto à segunda vara criminal de Campos dos Goytacazes, em vaga decorrente da remoção da promotora de justiça Débora de Souza Becker Lima, critério de antiguidade. Por não ter havido inscrição de qualquer interessado, proclamo a ocorrência de claro definitivo a ser preenchido por promoção. Item 3 da pauta, afastamento de membro do Ministério Público. E 3.1, pedido de afastamento, conselheira Sumaia Terezinha Lael. É, processo 2022-00606727, diretoria de suporte aos órgãos colegiados, apreciação do afastamento do promotor de justiça Eduardo Rodrigues Campos para frequentar o estágio especial de inteligência oferecido pelo Conselho Nacional do Ministério Público em parceria com o Centro de Inteligência do Exército, a ser realizado em Brasília, Distrito Federal, no período de 19 a 30 de setembro de 2022. Com a palavra, a eminente conselheira, doutora Sumaia Terezinha Lael. Obrigada, doutor Luciano. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhor corregedor. Boa tarde, demais colegas do conselho presentes na sessão. Daqui é um caso de afastamento do doutor Eduardo Campos por indicação do Procurador-Geral de Justiça para fazer o estágio de especial de inteligência no período de 19 a 30 de setembro em Brasília. Então, designação do interessado para ocupar a vaga ofertada pelo Conselho Nacional do Ministério Público e atendimento aos requisitos definidos pela organização do evento. Manifestações favoráveis do Centro de Estudos e Aperfeiçoamento Funcional, da Assessoria Internacional e da Coordenadoria de Movimentação de promotores, demandas que se mostram compatíveis com as atividades institucionais e com o interesse público. Atendimento da Lei Complementar nº 106/2003 e por analogia da deliberação TSMP nº 72, com base no seu artigo 17. Eu opino pelo deferimento do afastamento pelo período pleiteado. É com meu voto, excelência. Muito obrigado, conselheira. Indago se estão todos de acordo? De acordo. De acordo. De acordo. De acordo. De acordo. Portanto, o Conselho deliberou por unanimidade pelo deferimento do pedido de afastamento nos termos do voto da relatora. Item 3.2, apresentação de documentação comprobatória das atividades, conselheira Flávia de Araújo Ferrer. Item 1, processo 2005-00-01-45024.00. E apensos, apresentação da dissertação final em mídia eletrônica, elaborada pelo promotor de justiça José Antônio Ocampo Bernardes, intitulada A Teoria da Carga Dinâmica da Prova como Forma de Acesso à Justiça e Efetividade da Tutela Jurisdicional, bem como do documento referente à outorga do título obtido no curso de mestrado em Direito, ministrado pela Universidade Estácio de Sá, aqui no Brasil. Com a palavra, a eminente relatora, doutora Flávia. Obrigada, presidente. A quem cumprimento. Cumprimento também nosso corregedor, e é uma satisfação enorme vê-lo aqui presencialmente, poder cumprimentar pessoalmente. Edileia, todos os funcionários aqui, é uma satisfação mais uma vez estar aqui presencialmente. Afastamento. Pedido de afastamento do exercício de suas funções pelo Dr. José Antônio Ocampo Bernardes para a elaboração de dissertação referente ao curso de mestrado em Direito na Universidade Estácio de Sá, no período de 1º de dezembro de 2005 a 31 de janeiro de 2006. Deferimento do pedido de afastamento por esse conselho em reunião realizada no dia 14 de outubro de 2005. Apresentação do certificado de conclusão e do histórico escolar, restando comprovada a frequência no curso, que era o que estava faltando, era pendência. Ciência do teor desse voto ao Centro de Estudos e Aperfeiçoamento Funcional, CEAF, e ao Instituto de Educação Roberto Bernardes Barroso, para os fins do disposto no inciso 11 do artigo 5º e do artigo 16, ambos da deliberação 72/2019. Ciência e arquivamento da certidão de conclusão do curso, é como voto, presidente, está tudo regularizado agora.
Obrigado, obrigado, eminente conselheira. E agora, então, está encerrado o procedimento. Encerrado o procedimento. Ok. É, indago se estão todos de acordo? De acordo. Sendo assim, proclamo o resultado. O conselho, por unanimidade, deliberou pela ciência da documentação apresentada pelo referido promotor de justiça e pelo arquivamento nos termos do voto da relatora. Aproveito a oportunidade, portanto, para parabenizar o doutor José Antônio pelo mestrado, pela conclusão do curso. Certamente irá enriquecer e aprimorar as suas funções aqui no Ministério Público. Peço licença a todos para inverter a pauta e abrir o assunto gerais, se houver algum assunto geral a ser tratado comigo diretamente. Indago aos conselheiros se tem alguma questão. Não havendo nenhuma questão, eu, mais uma vez pedindo licença, passo a presidência à doutora Edileia Cesário, subprocuradora-geral de Justiça e Planejamento e Políticas Institucionais, para a condução dos trabalhos. Ah, antes, porém, estou sendo alertado, doutor Fabião, tem um processo... Ela me avisou que ela está no hospital com o marido no centro cirúrgico. Ah, sim. E ela foi chamada no centro cirúrgico agora. Então ela está. Tá. Só para deixar. O doutor Fabião, há um pedido da corregedoria que esse caso será. Alô? Quem está? Será apreciada, terá a participação da corregedoria através da doutora Viviane. E ela está com um problema pessoal e pediu para fazer ao longo da sessão, não agora. Ah, tá? Então, de fato, eu vou. Pediu para o senhor aguardar só um pouco. Eu que eu vou ter que sair mais cedo. Então, pode. E a minha preocupação é com o quórum, que está muito no limite. Qual é a sua disponibilidade de horário? Só para eu tentar concatenar aqui. Eu vou ter que ela está me dizendo que já volta. Vou só explicar porque ela está. Não, dá tempo. Dá tempo? Até 3h30? É. Dá tempo. É que ela está no hospital com o marido e ela foi chamada no centro cirúrgico. Ela falou de lá. Não, a gente. Conselheiro Fabião, a gente ajusta o horário aqui e faz direitinho. Assim que ela sinalizar, eu aviso aqui. Ok. Tá bom? Ótimo. Então. Passo a presidência, portanto, à doutora Edilé. Um abraço a todos e a todas. E bom prosseguimento dos trabalhos. Tudo bem? Tudo tranquilo. Tudo bem? Tchau, meu irmão. Tem 4. Boa tarde. Queria dizer que é mais uma alegria, né? Uma honra estar presidindo mais uma vez esse conselho. Cumprimentar aqui o nosso corregedor-geral do Ministério Público, doutor Ricardo, uma honra estar aqui na sua presença, também a doutora Flávia. Então, vamos dar continuidade, né? Prosseguimento. Certo, imagina. Prosseguimento, então, à nossa pauta. Eu chamo ao julgamento o item 4.1.1. O conselheiro é o doutor Márcio Moté Fernandes,
Processo 2021-00675131, Terceira Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa da Cidadania da Capital, Vitor Costa Furtado. Doutor Márcio, boa tarde, com a palavra, por favor. Boa tarde, presidente, boa tarde, senhor corregedor, demais pares. Recurso, representação formulada por Vitor Costa Furtado, noticiando suposta preterição de candidatos aprovados no terceiro concurso público da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro para o provimento de cargos técnicos da área de apoio, em deferimento de plano da representação, fundamentado na ausência de atribuição ministerial a promover a defesa de interesse particular de candidato cotista, eventualmente preterido. Recurso tempestivo, interposto pelo representante, demonstrando seu inconformismo com o arquivamento, porém sem apresentar qualquer fato novo. Manutenção da decisão. Acertadas restrições impostas à convocação pelo regime de recuperação fiscal, vigor no Estado do Rio de Janeiro. Tutela de interesses individuais que deve ser perseguida pelos interessados por via própria. Precedente do STF, direito subjetivo à nomeação de candidato aprovado em concurso somente nas seguintes hipóteses, e eu numero várias dessas hipóteses e ele não se enquadra em nenhuma delas. Prazo de validade do certame suspenso desde 14 de julho de 2020 por ato lícito e genuíno da própria Defensoria Pública dentro da sua autonomia administrativa. Eu estou dando conhecimento e desprovendo o recurso, mantendo a decisão de indeferimento de plano da representação. Pois não, eu indago se todos estão de acordo. De acordo. Então, foi deliberado por unanimidade, pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do ilustre relator. Item 2, processo 2022-00051491, 5ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Saúde da Capital, Policlínica Piquet Carneiro, Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Doutor Márcio. Também se trata de recurso, representação formulada por Adriana Marins da Silva, requerendo providências do parquê em relação à conduta de médico integrante da Policlínica Piquet Carneiro e a falta de vagas para a realização de procedimento cirúrgico de abdominoplastia, em deferimento de plano da representação, substanciado na ausência de elementos mínimos capazes de deflagrar qualquer procedimento investigatório. Recurso tempestivo interposto pelo representante, demonstrando seu inconformismo, opondo-se à morosidade na realização da cirurgia reparadora e à falta de clareza das informações então prestadas. Manutenção da decisão. Manifestação da Procuradoria-Geral da UERJ, refutando as alegações da representante relativas à conduta profissional do médico residente. Investigação no caso pela 3ª Promotoria de Tutela Coletiva de Saúde da Capital, no bojo de procedimento administrativo, número tal. Prontuário médico atesta que a paciente foi devidamente orientada sobre os procedimentos, sobre os prazos e classificação para a cirurgia, tendo optado por aguardar na fila de espera por preferir a policlínica do Hospital Universitário Pedro Ernesto, mesmo havendo a possibilidade de ser redirecionada para outra unidade hospitalar. Estou dando conhecimento, desprovendo recurso, mantendo a decisão de indeferimento de plano da representação. Obrigada, doutor Márcio. Eu indago se todos estão de acordo. De acordo. Então, foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do relator. Item 3, processo 2022-00114718, 3ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Proteção à Educação da Capital, Escola Municipal Otávio Kelly e outros. Esse processo, presidente, já tinha passado pelo Conselho uma revisão da revisão. Educação, representação veiculada por Aline Pereira Dias, noticiando a ausência de professor mediador para acompanhamento de sua filha portadora de autismo, na Escola Municipal Otávio Kelly, na Pavuna. Em deferimento de plano da representação, pautando-se no entendimento de que a problemática se trata de questão individual, não havendo, do ponto de vista coletivo, uma falha na prestação de serviço educacional por parte da referida escola. Recurso interposto pela representante, reiterando a necessidade de um professor mediador, juntando laudos de profissional que acompanha a criança, evidenciando a necessidade.
decisão deste Conselho Superior pelo conhecimento e provimento do recurso, com a remessa dos autos ao promotor de justiça de origem para a instauração de inquérito civil e realização das diligências sugeridas. Ulterior juntada de novas provas. Disponibilização agora pela escola do profissional solicitado. Sucesso na empreitada. Pedido de reconsideração apresentado pelo nobre promotor de justiça da decisão anteriormente publicada. Atendimento total. Voto pelo conhecimento e desprovimento do recurso com a consequente manutenção de indeferimento de plano. Foi um caso típico, então, que nós... Foi até nessa própria turma nosso conselho. Acabou que deu certo a nossa insistência e o pleito, então, foi atendido. Tá bom, obrigada. Eu indago se todos estão de acordo. De acordo. De acordo. Deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do relator. Item 4.1.2, o conselheiro é o doutor Antônio José Campos Moreira e o processo é o número 2021-010-23331, Promotoria de Justiça Civil de Nova Friburgo, notícia de idoso em situação de risco. Doutor Antônio José, bom revê-lo por aqui. Prazer. Boa tarde, presidente. Boa tarde, doutor Ricardo, nosso corregedor. Boa tarde às nossas conselheiras e conselheiros. Eu adianto que estou dando provimento ao recurso. Vou ler a ementa. Se houver necessidade, eu explico o voto. Mas a questão me parece simples. Idoso em situação de risco. Indeferimento de plano embasado em relatório técnico da Divisão de Apoio Social e Psicológico, TASP do MPRJ, a indicar conflito familiar, mas entendendo pela ausência de riscos a justificar a atuação ministerial. Informações prestadas à família quanto à possibilidade de elaboração de procuração pública e assistência pela Defensoria Pública. Recurso, a decisão foi mantida. E eu estou compreendendo aqui que a promoção pelo indeferimento de plano merece reforma. Por quê? Narrativas da representação e do recurso, combinadas com o relatório técnico do DASP, em que se relata e se constata a situação de idosa deixada sozinha em casa, tendo sido hospitalizada por fratura e anemia grave, passando por cirurgia ortopédica, falta de acompanhamento de laudo próprio, quanto ao aparente quadro de mal de Alzheimer e o possível uso indevido de seus cartões de benefício junto à Caixa Econômica Federal e ao Banco do Brasil pelos filhos, a demonstrar a situação de risco. A idosa está completamente abandonada e, além disso, abandono material, há indícios concretos de que seus cartões de crédito estariam sendo utilizados indevidamente por terceiros. Possibilidade de acompanhamento do núcleo familiar pelos órgãos de apoio local, tais como DASP e CRAI, bem como encaminhamento das peças constantes dos autos para a primeira central de inquéritos para o núcleo de primeiro atendimento da Defensoria e para o núcleo de primeiro atendimento da Defensoria Pública da região. Estou dando provimento ao recurso para que seja instaurado procedimento próprio para adoção das medidas sugeridas no corpo do voto e outras que a promotoria considerar cabíveis. Aqui elenco uma série de diligências considerado um quadro de extrema gravidade em que a idosa se encontra. Até me surpreendeu o arquivamento, que pareceu bastante prematuro, razão porque eu estou conhecendo e dando provimento ao recurso. Obrigada, doutor Antônio José. Obrigada. Todos estão de acordo? De acordo. De acordo. De acordo. Então, foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e provimento do recurso, a fim de que seja instaurado procedimento próprio para cumprimento das diligências elencadas no corpo do voto e outras que se fizerem necessárias. Item B, processo é da conselheira doutora Sumaia Terezinha Lael, processo 2020-00339247, segunda Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Nova Friburgo, apurar aparente irregularidade urbanística decorrente da suposta construção irregular de imóveis em via pública. Doutora Sumaia.
Obrigada, boa tarde, senhora presidente, que não tinha cumprimentado anteriormente. Então, vamos lá. Recurso, município de Nova Friburgo. Inquérito instaurado para apurar notícias de construção irregular de imóveis em via pública na rua Rogério Stutz Pereira, no bairro Campo do Coelho. Vistoria técnica realizada pela Subsecretaria de Fiscalização de Edificações e Meio Ambiente, com a expedição de notificações dos proprietários das construções onde foram identificadas obstruções ao passeio público. Promoção de arquivamento fundamentada na reformulação de estratégia de atuação do órgão oficiante, que passará a atuar em um único procedimento de acompanhamento contínuo das condições de fiscalização de obras pelo poder público e os critérios para suas autorizações. Instauração do procedimento administrativo número 15, em 2021, mais amplo que abarca o objeto presente feito. Recurso do representante, incidente denunciado 51 do Egrégio Conselho, estou opinando pelo desprovimento do recurso com a manutenção da promoção de arquivamento. É como eu voto, excelência. Obrigada, doutora Sumaia. Todos estão de acordo? De acordo. Então, foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e homologação da promoção de arquivamento nos termos do voto da relatora. Item 2, processo 2021-00829911, primeira promotoria de justiça de tutela coletiva do Núcleo Duque de Caxias, apurar suposta ausência de saneamento básico na Avenida Calombé. Doutora Sumaia. Recurso, município de Duque de Caxias. Representação, noticiando a ausência de saneamento básico há mais de 30 anos, com enchentes constantes, falta de pavimentação e iluminação pública na Avenida Calombé. Em deferimento de plano da representação... só para fazer uma correçãozinha aqui. Então, em deferimento de plano da representação sob o argumento que a demanda não apresenta atributo da expressividade social e da existência de procedimento administrativo para acompanhar e fiscalizar extrajudicialmente a política pública referente ao Plano Nacional de Saneamento Básico. Recurso interposto tempestivamente. Fotos e vídeos anexados aos autos que demonstram a impossibilidade de circulação de pessoas e veículos em dias de chuva com água na altura da cintura do cidadão, além de enchentes e falta de pavimentação, direito à dignidade da pessoa humana, risco à segurança e à saúde pública. Colegiado do Conselho, que já se posicionou no sentido de que o procedimento macro não pode impedir ação pontual. Necessidade de apuração dos fatos, eu estou opinando pelo provimento do recurso com a remessa do feito à Promotoria de Justiça de Origem para instauração do inquérito civil e realização das diligências sugeridas no corpo do voto, sem prejuízo de outras que entender cabíveis. É como eu voto, excelência. Obrigada, doutora Sumaia. Todos estão de acordo? De acordo. Então, foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e provimento do recurso com a remessa do feito à promotoria de origem para cumprimento das diligências elencadas no corpo do voto e outros que se fizerem necessárias. Item 3, processo 2021-010-17805, segunda promotoria de justiça de tutela coletiva no núcleo Angra dos Reis, município de Mangaratiba, Rodrigo Fanazardes, Âncora da Luz e Cláudia Cesarino. Pois não. Vossa Excelência, poderia só repetir o número para mim? Sim, é o 2021-010-17805. Já localizei. Recurso, okay. Município de Mangaratiba. Representação formulada por insurgência contra a edição do Decreto Municipal 4603 de 2021, que regulamenta o Serviço Público Municipal de Transporte Escolar para alunos da educação básica. Promoção de deferimento de plano, adoção de medidas de reorganização e readequação da rede prestadora de serviços públicos que compete ao gestor. Recurso, informação da publicação do decreto legislativo número 1 de 2022, que susta a aplicação do artigo 6, caput e parágrafos 1º e 2º do decreto que é objeto da presente reclamação. Perda do interesse de procedimental, desprovimento do recurso, manutenção da promoção de deferimento de plano da representação. É como eu voto, excelência.
Obrigada, doutora Sumaia. Todos estão de acordo? De acordo. Acordo. Então, foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto da relatora. Item 4. Processo 2022-00163046. Quarta Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva da Defesa do Consumidor e do Contribuinte da Capital, Tiago Oliveira Carneiro, Empresa Aviação Ideal. Recurso, município do Rio de Janeiro. Representação veiculada por Tiago Oliveira Carneiro, noticiando que a linha de ônibus 321 está circulando com ar-condicionado desligado. Fiscalização realizada pela Secretaria Municipal de Transporte, constatando que 12 ônibus, dos 12 ônibus circulando, 3 estavam com sistema de resfriamento inoperante. Lavratura de autos de infração e notificação do consórcio Internorte de Transporte pela Secretaria Municipal de Transporte, determinando a regularização imediata da frota. Constatação de medidas adotadas pelo Poder Público para a solução da problemática. Incidência do enunciado 50, desprovimento do recurso, manutenção da promoção de arquivamento. É como eu voto, Excelência. Pois não, todos estão de acordo? De acordo. De acordo. De acordo. Foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e homologação da promoção de arquivamento nos termos do voto da relatora. Item 5, processo 2022-00221264, Primeira Promotoria de Justiça da Infância e Juventude de Petrópolis, Pierre Constâncio de Melo Matos Tomé de Souza e Colégio Bom Jesus, São José. Recurso, município de Petrópolis. Procedimento administrativo instaurado para apurar possível situação de risco vivenciada pelo adolescente Pedro Chaves Tomé de Souza. Notícia de suposta prática de homofobia contra o menor em razão da aplicação de esmalte na unhas durante uma aula e de bullying por parte de 2 colegas de turma, dentro do Colégio Bom Jesus de São José. Relatório da Coordenadoria de Inspeção Escolar Serrana 1, no sentido que o episódio referente ao esmalte não teve caráter discriminatório, mas sim disciplinar. Durante a aula, o aluno estava passando esmalte. Manifestação do diretor da unidade de ensino esclarecendo que conversou com os alunos envolvidos, bem como que foram implementadas as medidas de monitoramento de condutas preconizadas no programa de prevenção ao bullying existente no regulamento do colégio. Promoção de arquivamento fundamentado na inexistente situação de risco, sendo que todas as medidas cabíveis foram adotadas pela unidade escolar, que logrou sanear os problemas apresentados. Recurso do representante. Efetiva atuação da direção do colégio. Ausência de fato novo, capaz de ensejar o reexame, desprovimento do recurso com a manutenção da promoção de arquivamento. É como eu voto, Excelência. De acordo. Obrigada, doutora Sumaia. De acordo também. De acordo. Todos de acordo, então foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e homologação da promoção de arquivamento nos termos do voto da relatora. Item 6, processo 2022-00466163, segunda Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva do Núcleo Angra dos Reis, Aline dos Santos Pimenta, Esther Santos Doreia Viana e município de Angra dos Reis. Recurso, município de Angra. Representação veiculada por candidatos aprovados em concurso público para professor do município, que aguarda convocação, relatando suposta carência de profissionais do magistério na rede pública. Indeferimento de plano da representação por ausência de interesse coletivo lato sensu. Recurso interposto, ausência de lesão de caráter coletivo, inexistência de falha na prestação do serviço educacional. Fato que versa sobre a questão do direito individual dos representantes que buscam por via imprópria ocupar os cargos públicos para os quais concorreram, fora, portanto, das atribuições do parquê. Desprovimento do recurso, confirmação do deferimento de plano da representação. É como eu voto, Excelência. Obrigada, doutora Sumaia. Todos estão de acordo? De acordo. De acordo, bora. Foi deliberado, então, por unanimidade, pelo conhecimento e desprovimento do recurso e pela manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto da relatora. Antes de passar para o item C, que são os processos do conselheiro Dr. Luiz Fabião, eu vou chamar aqui, então, o processo em que a doutora Viviane vai funcionar,
e o doutor Luiz Fabião conduzirá a presidência nesse processo, não é isso? Boa tarde. A doutora Vera, só um minutinho, parece que a doutora Vera também vai ingressar na sala. E doutora Ângela? A doutora Ângela já está na sala. Já está, eu acho. Eu saio simplesmente isso. Me abstenho. Fecha o microfone. É. O Ricardo também está impedido? Magistério. Ah, magistério. Doutor Luiz Fabião, eu estou recebendo a informação que o senhor vai colher os votos daqueles que vão participar do julgamento e aqueles que estão impedidos podem permanecer na sala. Perfeito. Perfeito. Doutora Vera já ingressou, então passo a presidência desse item para o doutor Luiz Fabião Guasque. Estou esperando aqui. Ah, bom, agora entrou. Meu cordial boa tarde a todos. A minha ilustre corregedora, aos meus queridos pares, meu cordial boa tarde a todos. Estamos incluindo em pauta esse processo em mesa, dada a urgência. Eu indago aos conselheiros Maria da Conceição Tavares de Oliveira, Ângela Maria Silveira dos Santos, Vera Regina de Almeida e a subcorregedora-geral doutora Viviane Tavares Henriques, se podemos apreciar em mesa, em razão da urgência, o processo SEI número 2022-001-00421-2022-32 da relatoria da doutora Conceição Maria Tavares de Oliveira, que tem como objeto recurso administrativo interposto por candidato do 36º concurso para ingresso na classe inicial da carreira do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Todos de acordo? Gostaria de... De acordo, excelente. De acordo. Bom, com a palavra a ilustre relatora. Boa tarde a todos. O presente procedimento versa sobre recurso administrativo formulado pelo candidato Wallace França de Mello, através do qual alega violação do exercício do seu direito regulamentar de recorrer da decisão da banca examinadora no prazo de 2 dias, uma vez que as razões do indeferimento do seu recurso não foram disponibilizadas no prazo adequado. O Conselho Superior do Ministério Público não possui atribuição para analisar os recursos interpostos em face das decisões exaradas pela banca examinadora. O Conselho, mesmo que de instância superior e de controle, não pode intervir na elaboração de questões de prova e na apuração de nota conferida aos candidatos em concurso, salvo nas hipóteses de ilegalidade, inconstitucionalidade ou ofensa ao edital. Razão do exposto, por não termos atribuição para analisar o presente recurso, eu voto pelo não conhecimento do mesmo. Perfeito. Eu indago a doutora Ângela como vota. Acompanha a relatora. Eu indago a doutora Vera como vota. Acompanha a relatora. Eu indago a doutora Viviane como vota. Também acompanho a ilustre relatora, cumprimentando a todos os conselheiros presentes e o presidente dessa sessão. Muito obrigado. Eu acompanho também a relatora, desejando apenas consignar que a prova foi remarcada exatamente por essa impropriedade técnica na publicação, que atrasou 2 dias e aí foi dado 1 semana exatamente para os candidatos em decorrência dessa falha. Então, proclamo o resultado, que o colegiado deliberou por unanimidade pelo não conhecimento do recurso administrativo interposto nos termos do voto da conselheira relatora. Agradeço a todos e passo a presidência dos trabalhos à subprocuradoria, à subprocuradora-geral Justiça de Planejamento e Políticas Institucionais, a doutora Edilé Gonçalves dos Santos Cesários. Muito obrigado a todos. Obrigada. Obrigada, doutor.
Desculpa, obrigada, doutor Luiz Fabião. Cumprimento aí, nesse momento, as doutoras Ângela e Vera, que, e a doutora Viviane Tavares, que não estavam presentes no início. Boa tarde. E, então, dando continuidade, boa tarde. Passamos para o item C, processo do conselheiro do Luiz Fabião Guaschi, processo 2022-00-14-4449, Terceira Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa da Cidadania da Capital, Associação de Defesa dos Servidores dos Guardas Municipais do Estado do Rio de Janeiro. Doutor Luiz Fabião, com a palavra. Está desligado, Fabião, o microfone. A hipótese é bem simples, eu vou para a ementra, se houver qualquer dúvida, eu esclareço. Democracia Participativa, Associação de Defesa dos Servidores das Guardas Municipais do Rio de Janeiro, relata a suposta violação aos direitos dos servidores do município do Rio de Janeiro, em razão da ilegal aplicação do percentual de contribuição previdenciária sobre a remuneração integral dos seus servidores, em desacordo com o atual posicionamento do Supremo Tribunal Federal e do entendimento do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, que excetuam proventos de caráter transitório e variável, em deferimento de plano da representação, fundamentado, em suma, na ausência de relevante interesse a justificar a intervenção do Ministério Público. Recurso interposto de forma tempestiva pelo representante, demonstrando seu inconformismo com o arquivamento, enfatizando, contudo, que a suposta ilegalidade não atinge apenas a categoria de guardas municipais, mas envolve todos os servidores do município do Rio de Janeiro. Manutenção da decisão, questão previdenciária, interesse de cunho patrimonial disponível, desnecessária intervenção ministerial, recorrente à entidade representativa de classe, possuindo legitimidade para a defesa dos interesses dos seus filiados em juízo, desprovimento do recurso e consequente manutenção da decisão de indeferimento de plano da representação. É como eu voto, presidente. Obrigada, doutor Luiz Fabião. Todos estão de acordo? De acordo. De acordo. Foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do relator. Passamos agora ao julgamento item D, conselheiro doutor Valberto Fernandes de Lima, processo 2021-00945432, doutor Valberto, primeira promotoria de justiça de tutela coletiva de núcleo Cabo Frio. Com a palavra, então, boa tarde, doutor Valberto. Boa tarde, senhora presidente. Mais uma vez, honrado em participar de uma sessão plenária com Vossa Excelência, também com o nosso corregedor, que hoje se faz presente nessa sessão plenária. Cumprimento também as senhoras conselheiras, minhas colegas, e os senhores conselheiros também, meus colegas. Passo a leitura do voto pela ementa, questão simples. Trata-se de representação formulada por Clara Elizabeth Araújo Guimarães Braga, solicitando a intervenção do Ministério Público para adoção de providências junto à Prefeitura de Armação dos Búzios em relação às obras inacabadas de calçamento da rua Clarinda Farias Gonçalves na Praia Rasa. Em deferimento liminar da representação pela Promotoria de Justiça Oficiante, sob entendimento de que a Prefeitura adotou providências para viabilizar a circulação dos moradores na supracitada rua e que a obra seria entregue até o dia 22 de março de 2022. Recurso interposto alegando que as obras continuam inacabadas. Todavia, trata-se de recurso intempestivo, que é um dos requisitos de admissibilidade recursal. Dessa forma, voto pela não admissibilidade, não conhecendo do recurso, com a manutenção da promoção de indeferimento da representação. É assim que voto, senhora presidente. Obrigada, doutor Valberto. Todos estão de acordo? De acordo. Então, foi deliberado por unanimidade pelo não conhecimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do ilustre relator. Passamos agora ao item E, a conselheira é a doutora Flávia de Araújo Ferre, processo 2022-00039781, segunda Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva do Núcleo Petrópolis,
apurar a atuação de concessionária de estacionamento público no município de Petrópolis. Doutora Flávia. Obrigada, presidente. Cidadania, recurso. Representação formulada por Natália Machado Vec Miller, relatando possível irregularidade na emissão de multa de trânsito por empresa privada no município de Petrópolis, em deferimento de plano. Apresentação de recurso tempestivo. Empresa privada Sinalpark, que é responsável por controlar o estacionamento rotativo no município de Petrópolis, com uso de parquímetros, sendo o órgão emissor das multas a Companhia Petropolitana de Trânsito e Transportes, sociedade de economia mista, responsável pelos serviços públicos de mobilidade urbana. Decisão com repercussão geral do Supremo Tribunal Federal, no recurso especial 633782, que entendeu pela constitucionalidade da delegação do poder de polícia, por meio de lei, a pessoas jurídicas de direito privado que sejam integrantes da administração pública indireta e detenham capital social majoritariamente público, quando prestarem serviço público de atuação própria do Estado em regime não concorrencial, tema 532. A ausência de indícios de irregularidade na aplicação do auto de infração, número tal que foi indicado pela representante. Conhecimento e desprovimento do recurso, com manutenção do indeferimento de plano, é como voto, presidente. Obrigada, doutora Flávia. Todos estão de acordo? De acordo. Então, foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto da ilustre relatora. Item F, o conselheiro agora é o doutor Márcio Moté Fernandes, processo 2020-00343854, segunda promotoria de justiça de tutela coletiva do núcleo Volta Redonda, apurar suposto assédio moral praticado por coordenador de serviço autônomo de água e esgoto de Barra Mansa. Doutor Márcio. Recurso, representação formulada por servidora pública de Barra Mansa, que alega ter sofrido assédio moral e sexual no Serviço Autônomo de Água e Esgoto por parte do coordenador. Deferimento liminar da representação, sem prejuízo da expedição de ofício ao Ministério Público do Trabalho para adoção das medidas pertinentes, por se tratar de possível lesão a direitos individuais homogêneos disponíveis e não a direitos difusos coletivos. Recurso tempestivo que reforça os argumentos iniciais. Manutenção da decisão de indeferimento liminar ante a ausência de fatos novos, problemática que merece atenção dos superiores hierárquicos e que outrora, antes da nova lei de improbidade administrativa, era motivo de instauração de procedimento pelo Ministério Público do Estado, visando a apuração de possível conduta ímproba no âmbito do SAIBM de Barra Mansa. Decisão de indeferimento liminar que merece ser mantida unicamente por não haver mais enquadramento da conduta na nova lei 14.230, devendo a representante, caso assim entenda, reivindicar seus direitos pelas vias próprias, administrativa e judicial. Contudo, a de cautela determina a Secretaria dos Órgãos Colegiados a extração de cópia do procedimento e remessa à Promotoria de Justiça Criminal com atribuição e à Secretaria Municipal do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, órgão ao qual está vinculado, SAI, bem como a Secretaria Municipal de Assistência Social e Direitos Humanos, onde existe uma subpasta de defesa aos direitos das mulheres, a fim de que adotem todas as medidas pertinentes. Estou dando conhecimento e desprovendo o recurso com essas diligências, mantendo a decisão de indeferimento de plano. Obrigada, doutor Márcio. Eu indago se todos estão de acordo? De acordo. Foi deliberado por unanimidade, pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação, com as diligências elencadas no voto do ilustre relator. Item 2, processo 2022-00141009, segunda Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva do Núcleo Campos dos Goitacazes, Valdir Miguel Nogueira. Doutor Márcio. Recurso, representação formulada por Valdir Miguel Nogueira, relatando notícia de poluição sonora causada por carros de som em Campos dos Goitacazes, bem como a omissão por parte da municipalidade no tocante à fiscalização das supostas irregularidades. Deferimento de plano da representação em razão da imprecisão do teor da notícia quanto à localização exata da ocorrência dos fatos,
mesmo após a interpelação do representante para tal fim, ressaltando não caber ao parquê sobrepor-se ao poder público e exercer o poder de polícia diretamente, sem prejuízo da expedição de ofício à Secretaria Municipal de Posturas para a adoção das medidas pertinentes. Eu estou dando conhecimento e desprovendo recurso, mantendo a decisão de indeferimento de plano. Obrigada, doutor Márcio. Todos estão de acordo? De acordo. Então, foi deliberado por unanimidade, pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do relator. Item 3, processo 2022-00218964, segunda Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva do Núcleo Duque de Caxias, Jéssica Santana de Souza. Pois não, doutor Márcio. Recurso, representação formulada por uma cidadã que alega ter sido negado acesso aos autos de um inquérito policial militar. Segundo a representante, não teria havido um indeferimento formal, uma vez que o despacho do oficial da Polícia Militar foi no sentido que o sargento Barros orientasse a requerente sobre os trâmites administrativos de solicitação da documentação, o que não teria ocorrido. Promoção de indeferimento liminar da representação com aplicação do enunciado número 27 do Conselho Superior, sob em suma os seguintes fundamentos. Aí eu elenco vários fundamentos, que aqui estão apresentados de respeito ao direito individual, é vedado ao membro do parquê o exercício da advocacia, enfim, é problemática de caráter individual que não justifica a instalação de procedimento investigatório pelo parquê. Estou dando conhecimento e desprovendo o recurso, mantendo a decisão de indeferimento de plano. Obrigada, todos estão de acordo? De acordo. De acordo. Deliberado, então, por unanimidade, pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do relator. Item 4, processo 2022-00231417, terceira Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva do Núcleo Volta Redonda, apurar supostas irregularidades nos serviços médicos e hospitalares prestados pelo Serviço de Pronto Atendimento do Conforto, Caixa Conforto, Volta Redonda. Doutor Márcio. Recurso, representação formulada por um cidadão que relata a suposta deficiência no serviço de pronto atendimento do conforto, quando no atendimento de uma amiga. Promoção de indeferimento liminar da representação, após manifestação da Secretaria Municipal de Saúde de Volta Redonda, sob os seguintes fundamentos. A senhora Ana Maria deu entrada na unidade no dia 17 de março e teve alta no dia 20, tendo permanecido internada no leito 3, cujo sistema de refrigeração permaneceu em funcionamento durante todo o tempo. Quando a entrada da paciente na unidade, ela foi acomodada em uma sala provisória até que fosse feita a higienização do leito 3, o que foi feito de imediato. Recurso tempestivo sem ajuntado de novas provas. Problemática que se apresentou de forma pontual e não provocou qualquer dano à saúde da paciente. Comprovação ulterior de que a municipalidade adotou as medidas cabíveis para a regularização da problemática. Eu estou dando conhecimento e desprovendo recurso, mantendo a decisão de indeferimento de plano. Ok, obrigada. Todos estão de acordo? De acordo. De acordo. Foi deliberado por unanimidade, pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do relator. Item 5, processo 2022-00339140, 6ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa da Cidadania da Capital, apurar supostas irregularidades ocorridas no concurso público para o cargo de investigador de Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. Doutor relator. Recurso, representação formulada por Renan Rodrigues Cavalcante, que alega irregularidades no concurso público para o cargo de investigador da Polícia Civil daqui do Estado do Rio de Janeiro, cuja prova foi realizada no dia 13 de fevereiro do corrente ano. Segundo o representante, a banca organizadora do certame, a Fundação Getúlio Vargas, teria apresentado duas opções de resposta para a questão número 6 do caderno de português, prova tipo 2, verde, e posteriormente alterado o gabarito sem anular a referida questão. Situação esta que o teria prejudicado, segundo o motivo da sua eliminação. Promoção de deferimento liminar da representação sob os seguintes fundamentos. Comprovação de que a banca examinadora alterou o gabarito da questão em comento, todavia não para considerar duas respostas como corretas,
mas sim uma, a da letra E e D, e que não cabe ao Ministério Público atuar como instância revisora de bancas examinadoras. Falamos aqui até há pouco disso. Analisando critérios de formulação de questões e correções, exceto quando flagrante ilegalidade, o que não é o caso dos presentes autos. Recurso tempestivo que reforça os argumentos, manutenção da decisão de indeferimento liminar, com ausência de qualquer fato novo. Argumento muito bem trazido pela promotora de justiça, que devem ser totalmente ratificados. Discricionariedade da banca examinadora no que tange à alteração do gabarito. Ausência de indícios de lesão a direito coletivo. Eu estou dando conhecimento, desprovendo recurso, mantendo a decisão de indeferimento de plano. Obrigada, doutor Márcio. Todos estão de acordo? De acordo. De acordo. Deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do relator. Item 6, processo 2022-00350631, Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Proteção à Educação do Núcleo Nova Iguaçu, apurar a suposta propagação de discurso de ódio e prática de assédio moral. Recurso, representação formulada por Evelyn Silva de Carvalho, noticiando em síntese que Cleide da Silva estaria lhe difamando nas redes sociais por meio de um comunicado oficial por ela publicado e compartilhado por alguns amigos, mencionando o nome da noticiante e lhe fazendo acusações, o qual foi assinado por dois advogados que, segundo a noticiante, também deveriam ser responsabilizados pelo Conselho de Ética da OAB. Indeferimento liminar da representação, fundamento, sobre o fundamento em síntese, de que o caso deve ser tutelado por meio de ação individual. Recurso interposto pela representante, onde alega que representou contra os advogados junto à OAB e que, inclusive, já procurou a Defensoria Pública. Direito individual que já está sendo, inclusive, buscado pelas vias próprias. Eu estou, então, mantendo o indeferimento, dando conhecimento e desprovendo o recurso, mantendo indeferimento liminar. Obrigada. Todos estão de acordo? De acordo. De acordo. Deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do relator. Item 7, processo 2022-00512835, Promotoria de Justiça de Paraty, apurar suposta conduta irregular de policiais civis no município de Paraty. Recurso, representação formulada por Arthur José Duarte Castro, noticiando que policiais civis tenham adentrado em sua residência para entregar uma intimação sem um mandado de busca e apreensão e sem a sua permissão, ocasião em que foi arrecadada pequena quantidade de cannabis sativa que seria para uso próprio. Narra ainda que foi apontado injustamente como réu em um processo que trata de crime de furto, a mando de policiais civis, tendo sido vítima de uma armação. Em deferimento liminar da representação, sob o fundamento de que os fatos alegados pelo representante, além de desacompanhados de qualquer prova, contrastam de suas afirmações interrogatórias, tendo inclusive sido determinada a expedição de ofício à 167ª DP, desculpa, para iniciar as investigações quanto à possível prática do crime previsto no artigo 340 do Código Penal, considerando a imputação de possível abuso de autoridade por parte de policiais civis. Recurso interposto tempestivamente pelo representante, sem apresentar fatos novos. Manutenção do indeferimento pelas mesmas razões anteriores. Eu estou dando conhecimento e desprovendo o recurso, mantendo a decisão de indeferimento liminar. Obrigada, doutor Márcio. Todos estão de acordo? De acordo. De acordo. Foi deliberado por unanimidade pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do ilustre relator. A conselheira agora no item G é a doutora Conceição Maria Tavares de Oliveira, processo 2022-00498035, terceira promotoria de justiça de tutela coletiva de proteção à educação da capital, Cristiane Dolchamini e outros. Doutora Conceição, com a palavra. Obrigada, boa tarde. Boa tarde a todos. Minha querida... Boa tarde. Senhora presidente, queridos colegas, em especial nosso corregedor,
que estreia oficialmente nessa sessão. Boa sorte, é sempre uma honra estar do lado de Vossa Excelência. Bem, recurso. Trata-se de recurso em indeferimento de plano em face da representação formulada pela senhora Cristine Douchame, dando conta de ausência de profissional de apoio para determinado aluno especial de 17 anos, matriculado na Escola Municipal Presidente Arthur da Costa e Silva, lá em Botafogo, no Rio. Questão de cunho individual, não contendo elementos suficientes que indiquem uma carência sistemática na prestação do serviço educacional. Não obstante, houve cópia do presente feito à Secretaria Municipal Estadual de Educação. Houve realização de reuniões com a referida secretaria a fim de tratar sobre o tema e a questão de carência de profissionais da rede municipal já se encontra judicializada através de duas ACPs. Portanto, eu voto pelo conhecimento e desprovimento do recurso, mantendo-se a promoção de indeferimento de plano. Obrigada, doutora Conceição. Todos estão de acordo? De acordo. De acordo. Foi deliberado, então, por unanimidade, pelo conhecimento e desprovimento do recurso e manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação nos termos do voto da ilustre relatora. Bom, esses foram os últimos itens, né? Foi o último item da pauta. Então, eu desejo uma excelente continuidade de trabalho a todos que permanecerão nas turmas, né? E declaro, então, encerrado o julgamento do processo do pleno. Anuncio a apreciação dos processos da primeira e segunda turmas, informando que a primeira turma permanecerá nessa sala atual e a segunda turma, então, passará para outra sala com transmissão ao vivo por meio do link que será disponibilizado em alguns instantes no portal do MPRJ. Podemos começar, então. Boa tarde a todos, boa tarde, senhor corregedor, que nos honra com sua presença aqui na primeira turma. Boa tarde, meu querido colega doutor Valberto, companheiro aqui da primeira turma também. Boa tarde a todos os funcionários e declaro aberta a sessão da primeira turma. Os processos da doutora Flávia foram adiados, que ela justificativamente não está podendo participar da nossa sessão. Então, vou chamar os processos da minha relatoria, ok? Então, o primeiro processo é o 2004-0069581. Cidadania, município de Duas Barras, inquérito civil, instaurado para apurar possíveis irregularidades na concessão de serviço público de transporte de passageiros. Procedimento administrativo 07-2021, deflagrado para acompanhamento e fiscalização de forma continuada da adoção das medidas tendentes à regularização do referido serviço pelo Poder Público Municipal. Ausência de prejuízo da instauração de procedimento investigatório futuro, caso evidenciada a prática de ato de improbidade administrativa. Falta da causa para o prosseguimento do feito, incidência denunciado 51, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. De acordo. De acordo? Então, a unanimidade, declaro homologado o arquivamento nos termos do voto da relatora e chamo agora o segundo processo da pauta, é o 2010-00-424918. Vamos lá. Improbidade, município de Laje do Muriaé. Inquérito instaurado para apurar suposto desvio de recurso público. Notícia que a Prefeitura Municipal consta como fonte pagadora junto à Receita Federal do senhor Agostinho Brandão Boechat, que nega ter recebido qualquer valor, bem como ter prestado serviço para a municipalidade. Perda da pretensão punitiva estatal para aplicação das sanções previstas na Lei de Improbidade. Falecimento do suposto beneficiário dos pagamentos feitos de forma irregular, decurso do tempo, dificuldade de perquirir o dano erário, perda de interesse no prosseguimento do feito, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. De acordo. De acordo. A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o terceiro processo da pauta, é o 2013-00580380. Então, vamos lá.
2013. Improbidade, município de Macaé, inquérito instaurado para apurar suposto acúmulo de 4 cargos públicos de fisioterapeuta em diferentes localidades para o servidor municipal. Exoneração a pedido de 2 vínculos em 2013 e 2016. Irregularidade sanada, insuficiência de provas acerca da inexecução de serviços da ocorrência de danos e horário. Falta justa causa para prosseguimento do feito, incidência do enunciado 46, arquivamento que merece ser homologado. Em que pese ele ter ficado com 4, ele conseguiu cumprir a carga horária. Foi apresentada documentação e tudo. Então, opino pela homologação do arquivamento. Perfeito. Todos de acordo? De acordo. De acordo. A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto do relator e chama agora o quarto processo da pauta, é o 2014-00899038. Improbidade, município de São Pedro da Aldeia, inquérito instaurado para apurar notícia que o guarda municipal Júlio José Fonseca gozaria de privilégios indevidos por ocupar cargo de presidente da Comissão Permanente de Sindicância no ano de 2014. Diligências ministeriais que não constataram qualquer irregularidade. Ausência de indício da prática de improbidade por agente público ou de dano erário. Falta justa causa para prosseguimento do feito, propositura de medida judicial, incidência do enunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É com meu voto. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto a relator e chama agora o quinto processo da pauta 2015-00942899. Aí só um momentinho. Improbidade, município de Itaguaí, inquérito instaurado para apurar suposta irregularidade na contratação da sociedade empresária Peça Óleo Distribuidora Limitada através do pregão presencial número 18/2014. Prescrição da pretensão punitiva em relação às sanções da lei de improbidade. Decisão do Tribunal de Contas pela ilegalidade do contrato, determinando a aplicação de multa ao então prefeito Alcir Fernando Martinazzo. Relatório do GAT, constatou pela impossibilidade de análise da economicidade em razão da ausência de dano de dados de preços referenciais. Dano erário não comprovado, falta justa causa para prosseguimento do feito, propositura de medida judicial, incidência do enunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. De acordo. Todos de acordo? A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o sexto processo da pauta, o 2015-01273597. Improbidade, município de Silva Jardim, inquérito civil instaurado para apurar descumprimento contratual da sociedade empresária contratada para fornecimento de postos médicos completos para as festividades de Nossa Senhora da Lapa no ano de 2014. Reparação dos danos erários na ação penal 00035214 de 2015. Ausência de provas de ação, omissão dolosa de servidores públicos, perda do objeto, falta de causa para o seguimento do feito, e incidência do enunciado 18 do egrégio conselho, arquivamento que merece ser homologado. Foi constatada descumprimento, mas ela ressarciu a municipalidade. É como eu voto. De acordo. De acordo. Então, unanimidade, declara homologado arquivamento nos termos do voto e relator. Estamos agora o sétimo processo da pauta, o 2017-00839017. Então, vamos lá. Improbidade do município... Município de Silva Jardim, novamente. Improbidade, município de Silva Jardim, inquérito instaurado para apurar notícias que a prefeitura iria realizar contratação de sociedade empresária sem a devida publicidade. Publicação do pregão presencial 54 demonstrada nos autos. Eventual irregularidade que restou sanada pelo próprio poder público. Ausência de comprovação da prática de atos ímprobos ou de danos ao erário. A falta de causa para o prosseguimento do feito, arquivamento ou para propositor de medida judicial, incidência denunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É com o meu voto. De acordo, né? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado arquivamento nos termos do voto a relator e chama agora o oitavo processo da pauta 2020-00630607.
improbidade ao município de Volta Redonda, inquérito instaurado para apurar notícias e irregularidades cometidas por agências socioeducativas em face de adolescentes que cumprem medidas de internação no centro de Volta Redonda. Adoção das providências pertinentes em outras esferas. Reforma da lei de improbidade, que tornou atípica a conduta investigada nos autos. Perda do objeto, falta de causa e prosseguimento feito, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. De acordo. De acordo. A unanimidade declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o nono processo da pauta, o 2020-00689-017. Improbidade, município de Seropédica, inquérito instaurado para apurar suposto devido de verbos estaduais recebidos pelo ente municipal destinado ao programa de auxílio financeiro denominado Cartão Recomeçar. Diligências do Ministério Público constataram a inexistência de repasses de verbos à municipalidade. Transferência de rendas através de um cartão nominal entregue pelo Banco do Brasil ao beneficiário do programa e após o governo do Estado efetua diretamente a recarga do cartão. Irregularidade não constatada, falta de causa para o prosseguimento do feito ou propositura de medida judicial, incidência do enunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. De acordo. De acordo. Todos de acordo, então, a unanimidade, declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator. Estamos agora o décimo processo da pauta, o 2020-00712846. Improbidade, município de Petrópolis, que é instaurado para apurar a suposta utilização da máquina pública para a promoção pessoal do então prefeito Bernardo Chin Rossi. Notícias e publicações em páginas oficiais da Prefeitura direcionando para lives realizadas pelo agente público e prestação de contas relativas ao combate da Covid feita em suas páginas pessoais. Ação judicial que analisou o objeto dos autos julgado em procedente. Irregularidade não comprovada, falta de causa ao prosseguimento do feito, incidência denunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. De acordo. A unanimidade declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o 11º processo da pauta 2021-00444945. Improbidade, município do Rio de Janeiro. Procedimento preparatório instaurado para apurar notícia que o servidor público estadual aposentado Edson Povil Dias estaria exercendo atividade intelectual como advogado. Conduta investigada que não encontra amparo legal para o reconhecimento de improbidade administrativa por violação a princípios da administração pública com o advento da nova lei 14.230 de 2021. Impossibilidade de comprovação do dolo específico, decisão proferida no bojo do procedimento administrativo E08.006.64/2016, instaurado para reversão da aposentadoria do investigado, no sentido que o servidor deve assumir integralmente as atividades exercidas anteriormente e ser reintegrado ao serviço ativo, do qual se encontra afastado. Atuação do poder público com escopo de sanar eventual irregularidade. Falta de causa para prosseguimento do feito, ou propositores de medida, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. De acordo. A unanimidade declara homologado o arquivamento nos termos do voto da relatora. Só vou fazer uma correçãozinha aqui e vou... Vou passar agora, né, para os votos da relatoria do conselheiro doutor Valberto Fernandes. Né? Indago, doutor Valberto, se vai retirar algum de pauta. Não, senhora presidente. Vou pela emenda em todos os votos. Havendo necessidade, leio o teor do voto. Tá, okay. Então, primeiro processo da pauta, 2010-01129266. Com a palavra, doutor Valberto. É, boa tarde, senhora presidente. Cumprimento novamente o corregedor. Passo a leitura da emenda do voto. Inquérito civil instaurado a fim de apurar suposto desvio de verbas e ou descumprimento do convênio Minha Casa Minha Vida, celebrado entre a Caixa Econômica Federal e o município de São Pedro da Aldeia. Incidência da prescrição da pretensão punitiva. Atribuição do poder de fiscalizador, que é o da Caixa Econômica Federal. Extração de cópias pela Promotoria de Justiça Oficiante ao Ministério Público Federal. Ausência de quaisquer outras medidas a serem adotadas
No caso concreto pelo parquê, como se trata de feito de 2010, eu estou levando em consideração a incidência pelo prazo máximo, que seria de 8 anos na Lei 9, então não haverá qualquer tipo de prejuízo. Aplicação do enunciado número 63 deste colegiado, voto pela homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente, assim que dirijo meu voto. De acordo. Microfone, desculpa. A unanimidade, eu também voto pelo arquivamento, acompanho o relator, então a unanimidade declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o segundo processo da pauta 2011-00299931. Com a palavra, conselheiro Valberto. Obrigado. Trata-se de inquérito civil instaurado no ano de 2011, visando apurar possível evolução patrimonial incompatível por parte de Kleber Paiva Guimarães, vulgo Kleber do Sindicato, vereador de Barra do Piraí, à época dos fatos. Relatório de análise fiscal da Coordenadoria de Segurança e Inteligência deste parquê, que indica aparente compatibilidade entre a evolução patrimonial e a renda oferida pelo investigado no período de 2005 a 2011. Documentação constada aos autos que não aponta indícios de danos ao erário e nem de prática de ato de improbidade pelo investigado, ausência de justa causa. Dirijo meu voto no sentido da homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. Todos de acordo? Sim, de acordo. Então, unanimidade, declaro homologado arquivamento nos termos do voto relator e chamo agora o terceiro processo da pauta 2016-00003766. Com a palavra, doutor Valberto. Obrigado. Representação anônima, noticiando em síntese suposta prática de ato de improbidade administrativa consubstanciada em fraude na Câmara Municipal de Itaguaí, em razão a reiterados pagamentos por serviços gráficos à sociedade empresária NJ Lins Comércio Gráfica e Editora nos anos de 2011, 2014 e 2015. Prescrição da pretensão punitiva por possíveis atos ímprobos. Relatórios técnicos do GAT que atestaram pela impossibilidade de aferição de economicidade dos contratos em razão da ausência de dados comparativos para análise dos preços contratados, bem como que foram apontados alguns valores a maior, sem, contudo, localizar documentos que suportassem a comprovação dos valores pagos. Ausência de justa causa para o prosseguimento do feito, aplicação do enunciado número 63 deste colegiado, dirijo o meu voto no sentido da homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo, doutor Ricardo, também? De acordo. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o terceiro processo da pauta, o 2016-00003766. Não, esse foi agora, né, foi doutor? Foi esse agora. É o quarto agora. O 2016-00416736. Com a palavra, doutor Valberto. Muito obrigado. Inquérito civil instaurado a partir de notícia de fato encaminhada pelo Tribunal de Justiça deste Estado, com o fito de apurar suposta conduta ímproba praticada pelo então prefeito de Mangaratiba, Rui Tavares Quintanilha, consistente na suposta destruição de procedimentos administrativos e documentos públicos no ano de 2016, em março, mês exato. Prescrição da pretensão punitiva por possíveis atos de improbidade administrativa. Provas carreadas aos autos indicaram que o município não possui a documentação mencionada na investigação, não comprovação de dano erário causado pelo desaparecimento da mencionada documentação pública, falta de justa causa para o prosseguimento de feito, aplicação do enunciado 63 deste colegiado, dirijo meu voto pela homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo. De acordo. A unanimidade declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o quinto processo da pauta 2017-00595040. Com a palavra, doutor Valberto. Muito obrigado. Inquérito civil instaurado a partir de representação anônima com o fito de apurar suposto superfaturamento no contrato de terceirização de pessoal celebrado pela Câmara Municipal de Petrópolis e de repasse de valores ao então presidente da Câmara, vereador Paulo Igor. Provas carreadas aos autos que confirmaram a celebração do contrato entre o ente executivo e o contrato pessoal de terceirizado. Funcionários contratados que efetivamente laboraram. Ausência de indícios concretos
de que tenha ocorrido quaisquer tipos de repasse de valores ao investigado em razão dos contratos. Falecimento do então presidente da Câmara, senhor Paulo Igor da Silva Carelli. Inexistência de atos dolosos, atuação da Corte de Contas em tomada de contas, falta de justa causa para o prosseguimento do feito, aplicação do enunciado 63, dirijo meu voto no sentido da homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo. De acordo. A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o sexto processo da pauta de número 2017-01041823, com a palavra doutor Valberto. Muito obrigado. Inquérito civil instaurado no ano de 2017 para apurar possível vício na licitação que resultou na contratação de pessoa jurídica para gerir as UPAs de Petrópolis, praticado pelo então secretário de Saúde, Silmar Leite Fortes, com o consórcio Saúde Legal e a Renascer Cooperativa de Trabalhos. Fatos que não lograram êxito em serem comprovados. Municipalidade que atestou a contratação do consórcio pelo prazo de um ano por meio de processo licitatório em tipo pregão presencial. Ausência de indícios de atos ímprobos e de danos ao erário. Falta de justa causa para o prosseguimento do feito, aplicação do enunciado número 63 deste colegiado, dirijo meu voto no sentido da homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo. A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o sétimo processo da pauta, o 2018-00642778, com a palavra doutor Valberto. Muito obrigado. Trata-se de inquérito civil instaurado com o intuito de apurar notícias de possíveis irregularidades na contratação de médicos pelo município de Bom Jardim nos anos de 2016 e 2017 em violação à necessidade de realização de concurso público. Documentação apostada aos autos demonstrou que as contratações temporárias foram realizadas com o objetivo de atender ao programa da Estratégia de Saúde da Família e do Médico Psiquiatra, com base no processo seletivo simplificado 002/2016, fundamentado na Lei Municipal 1247 de 2009. Citado dispositivo legal, revogado posteriormente por violação à Constituição Federal. Contratações de pessoal por prazo determinado que foram efetuadas com base em lei autorizativa vigente à época dos fatos, restando evidenciada boa-fé por parte do gestor público. Ausência de justa causa, dirijo meu voto no sentido da homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo. A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o oitavo processo da pauta 2019-01049491. Com a palavra, doutor Valberto. Obrigado. Trata-se de inquérito civil instaurado a partir de documentação encaminhada pelo Tribunal de Contas do Estado, noticiando possível ilegalidade no pagamento de gratificação de valorização profissional a servidores da Câmara Municipal de Nova Iguaçu, sem a devida edição de lei, dispondo sobre o tema, de acordo com o teor do processo TCE/RJ 206-341-1/14. Superveniente decisão da Corte de Contas Estadual, decidindo pela legalidade da referida gratificação de valorização profissional. Inexistência de ilegalidade a ser apurada por este parquê, ausência de justa causa, dirijo meu voto no sentido da homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo. De acordo também. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o nono processo da pauta, o 2019-01229303, com a palavra o conselheiro Valberto. Muito obrigado. Trata-se de inquérito civil instaurado visando apurar suposta utilização irregular de maquinário público, funcionários e insumos da Prefeitura de Varresai, por Jean-Pierre Vieira, secretário municipal de obras. Diligências realizadas, inclusive pelo grupo de apoio aos promotores, que não lograram êxito em confirmar a veracidade dos fatos, ausência de elementos que justifiquem a continuidade das investigações ou propositura de eventual ação ministerial, inexistência de justa causa, homologação da promoção de arquivamento, assim que eu voto, senhor presidente. De acordo, excelência. De acordo. A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o décimo processo da pauta 2020-00034697. Com a palavra, doutor Valberto. Muito obrigado.
Trata-se de inquérito civil instaurado visando apurar suposto acúmulo irregular de cargos por parte de Michele Soares do Nascimento Cunha. Documentação acostada aos autos demonstrou que a investigada acumulou ilegalmente o cargo estatutário de assistente de administração e logística do município de Macaé com o cargo comissionado de gerente de programa social do município de Itapiruna no período de 26 de novembro de 2019 a 31 de julho de 2020, tendo esta sido exonerada do vínculo comissionado. Indicação da compatibilidade de horários entre os referidos cargos, inexistência de indícios de dano ao erário, regularização da situação com ausência, então, da necessária justa causa. Homologação da promoção de arquivamento. É assim que eu dirijo o meu voto, senhor presidente. Todos de acordo? A unanimidade, de acordo, então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o 11º processo da pauta 2020-00146472, com a palavra doutor Valberto. Muito obrigado. Trata-se de inquérito civil instaurado visando apurar suposto acúmulo irregular de cargos por parte de Michele Pereira Simões Braga. Documentação acostada aos autos demonstrou que a investigada, à época da representação, exercia cargo de diretora do Núcleo de Assistência Farmacêutica na Secretaria Municipal de Saúde de Natividade e de Farmacêutica em uma drogaria particular, havendo compatibilidade de horários entre as funções, inexistência de indícios de descumprimento de cargo horário ou eventual dano erário. Ausência de justa causa, dirijo meu voto pela homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo, excelência. De acordo também. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o 12º processo da pauta 2020-00963242, com a palavra doutor Valberto. Muito obrigado. Trata-se de inquérito civil instaurado visando apurar possível ilegalidade na contratação de organização social para a gestão da área de saúde pela Prefeitura de Carmo. Documentação acostada aos autos demonstrou que não houve a contratação de organização social / organização da sociedade civil de interesse público para a gestão de saúde no município de Carmo. Inexistência, sim, de contrato a ser investigado, ausência de justa causa, dirijo meu voto pela homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo. De acordo também. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o 13º processo da pauta 2021-00106722, com a palavra doutor Valberto. Obrigado. Trata-se de inquérito civil instaurado visando apurar suposta irregularidade nas nomeações de Luciano de Carvalho Lima e Antônio Sebastião da Silva pela Prefeitura de Porto Real, em razão de parentesco, respectivamente, com o vice-prefeito e o prefeito, e em virtude da ausência de qualificação técnica para o exercício do cargo de secretário municipal, bem como para verificar a inexistência de capacidade por parte de Mauro Ettore, também para o exercício de secretário municipal. Diligências realizadas comprovaram que os investigados possuem qualificação para o exercício dos cargos públicos, não sendo configurado nepotismo, em que pese a confirmação de parentesco, em razão da natureza jurídica do cargo de secretário municipal, que afasta, por isso, a incidência da súmula 13 do Supremo Tribunal Federal, em caso de comprovação de qualificação técnica para o desempenho da referida função. A ausência de justa causa, dirijo meu voto pela homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo. De acordo também. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o 14º processo da pauta 2021-00160330, com a palavra doutor Valberto. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de inquérito civil instaurado visando apurar suposto descumprimento de carga horária por parte de Valéria Lemos Duarte, nomeada para exercer o cargo de gerente do Centro de Especialidades Odontológica e da Superintendência Municipal de Saúde Bucal do município de Resende. Diligências realizadas comprovaram que a investigada cumpre a carga horária, mas estava em desvio de função, não comprovação do teor da representação. Questão afeta ao desvio de função de servidores no município de Resende, que está sendo apurada em inquérito específico, tendo sido determinada a extração de peças para juntada ao referido procedimento,
no qual já há termo de ajustamento de conduta celebrado. A ausência de justa causa, dirijo meu voto no sentido da homologação da promoção de arquivamento, senhora presidente. Todos de acordo? De acordo, excelência. De acordo. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o 15º processo da pauta 2021-00182638. Com a palavra, conselheiro Valberto. Muito obrigado. Inquérito civil instaurado com o fim de apurar suposta requisição do Hospital da Sociedade Portuguesa de Beneficência de Campos, sem procedimento administrativo para a instalação dos serviços prestados pelo Hospital Geral de Guarus, com possível inobservância dos princípios da razoabilidade e proporcionalidade ou análise de alternativa menos gravosa, além de ser possível o descumprimento da contratualização com o Hospital da Sociedade Portuguesa de Beneficência de Campos, que é chamado de SPBC, com inviabilização de prestação de serviços, como contratualizado com a SUS, pela ocupação de seu prédio e com risco de prejuízo para os beneficiários do SUS. Superveniente expedição de recomendação ministerial, objetivando obediência aos princípios constitucionais que norteiam as decisões administrativas e requisitos legais, e requisição administrativa para tomada de decisão quanto à utilização do Hospital SPBPC para abrigar os serviços do Hospital Geral de Guarus, entes municipais responsáveis que atenderam à recomendação ministerial, informando não haver intenção de utilizar a SPBC para abrigar os serviços do Hospital Geral de Guarus. Ausência de justa causa para o prosseguimento das investigações, aplicação dos enunciados número 40 e 63 deste colegiado, voto pela homologação da promoção de arquivamento, senhor presidente. De acordo. Também está de acordo, a unanimidade declara homologado nos termos do voto, o arquivamento nos termos do voto relator. Não havendo mais nenhum processo a ser relatado, o processo da doutora Flávia da Nis Solgiados, declaro encerrada a sessão. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, excelência. Obrigado pela presença. Obrigado, Roberto, doutora Sumaia. Sempre um prazer revê-los. Prazer é todo nosso. Prazer é todo nosso, como bem disse o doutor Roberto. Agradeço também a participação dos funcionários, Juan, Sayuri, Cristiane, Ricardo, Gabriela, a turma da Getel, que com sua participação nos torna efetiva a realização das nossas sessões. Boa tarde a todos.